Poucas coisas roubam mais a nossa energia do que uma noite mal dormida, do que a insônia, não é mesmo? Se você já viveu essa experiência, você sabe muito bem do que eu estou falando. Uma noite mal dormida, a insônia, ela compromete praticamente todos os sistemas do seu corpo cardiovascular, cerebral, tira sua paz, sua imunidade cai, né? E poucas pessoas sabem que existem os hábitos básicos, como a luminosidade do seu quarto, aparelhos eletrônicos, a alimentação, mas poucas pessoas sabem que também tem uma glândula poderosa, que se você souber como ativá-la, ela pode devolver uma noite de sono extraordinária, que é a glândula pineal. E nós conseguimos, através da técnica de reprogramação quântica celular, ativar cinco variações da melatonina, que é o poderoso hormônio neurotransmissor do sono, que tem ele já é uma farmáciazinha assim completa, mas quando você ativa a pineal, ele transborda. Então, nós, quando praticamos a reprogramação quântica celular, nós conseguimos ativar a variações potencializadas da melatonina. Um deles é um hormônio que é aquele mesmo hormônio, liberado pelos animais. Animais que hibernam, que dormem, que relaxam, de uma forma extraordinária. Venha conhecer essa técnica poderosa, que está transformando a vida das pessoas, porque trabalha reprogramando na base aquilo que você precisa ativar no seu corpo para se autocurar. Clique em Saiba Mais, ou clique em algum link desse vídeo, ou algum link em um grupo de WhatsApp. Venha fazer parte da nossa família, nós aguardamos você.